quando chegar a hora de me esquecer, esqueça. E quando estiver pela 14ª vez na França, e se em um museu entrar, não use seu casaco pelo avesso. Não use seu casaco pelo avesso. É tão antiquado. É tão antiquado. É tão antiquado. É tão antiquado que não haja um quadro de nós dois. Esqueça.